Tá diminuindo, velho. Tá parecendo uma ameixa murcha. Iva, eu acabei de tomar banho. Deixa eu ver. Falei pro meu namorado que o amiguinho dele diminuiu e que a gente precisa fazer um aumento no Willis. Conhecendo ele vai dar muito ruim. Ha, ha. Beijo. Ô, beijo. Ah, rapaz, eu vou pegar minha escova de cabelo. Ô, Bê. Você Oi. Pegou meu celular agora? Ô, Bê. Você pegou meu celular? Não, baby, por que que diminuiu tanto, baby? O quê? Tá muito pequeno, baby. Eu vou fazer transplante, B. Baby, eu não tô falando disso. O que você tá falando? Willis, tá... eu entrei duas vezes agora no banheiro pra confirmar, mano. O que que tá acontecendo? Por que que ele tá tão pequeno desse jeito? B, eu tava tomando banho gelado, velho. Isso é normal, mano. Bê, a gente já tomou banho gelado juntos. E não. Eu nunca vi... ele desse jeito, eu entrei, eu achei que era uma menina que tava tomando banho. Tá parecendo uma ameixa murcha. Tá assim, ó. Pra dentro. Porque, Lívia, eu tava tomando banho gelado. Quando a gente toma banho junto, a gente tá junto. Ele não tende a ficar tão pequeno, né? Quando eu tô tomando banho sozinho, ele não tem incentivo nenhum. Por que ele... Você quer que o quê? Isso é uma coisa que tá diminuindo. Que diminuindo? Tá diminuindo, Bê. Não tá diminuindo não, velho. Você não percebe? Bê, ele tá do mesmo tamanho de sempre, velho. Como assim, velho? Tá diminuindo? Bê, eu tô sentindo... Então, dos outros caras que já ficou na vida, era o quê? Porque você mesmo, pelo menos, me falou que o meu era maior do que de todos os caras, né? Baby, o seu era maior do que eu esperava. Não. Porque quando eu fiquei com você, eu achei que ia ser uma coisa minúscula. E aí, a gente ficou, o pinto, ok, pequeno, Bê. Só que tá diminuindo. Bê, ele tá do mesmo tamanho de sempre, velho. É isso, é o mesmo tamanho de sempre. Você quer que eu faça o quê, velho? O que você quer que eu faça? Baby, eu vou ligar... eu vou ligar pro Dr. Fraga pra ele ajudar a gente a resolver isso. Você vai ligar pro Dr. Fraga por quê? Ele é dermatologista. Mas ele deve conhecer alguém que faz, Baby. Hoje em dia a tecnologia tá muito avançada. É aquele de enxerto de cabra que dá pra colocar. Cabra... Enxerto de cabra, não é Lívia. Uma cirurgia invasiva, você vai ter um corpo estranho, mas ele vai estar aumentando, sei lá, uns 10 centímetros, Baby. Você vai ficar com 15. O meu nem entra inteiro em você, o que você tá falando, velho? Enxerto de cabra. Que é isso? Você quer ter um animal dentro de você? O que você tá falando, velho? Isso pro seu... Juro pra você, ontem eu não senti nada, velho. Eu tô falando isso pro seu bem. Eu acabei de perceber que tem alguma coisa muito errada. Que não sentiu nível, você tava ontem reclamando. É notório que o corpo humano sofre alterações com o passar dos anos. Algumas são mais evidentes, como o surgimento de rugas no pênis. Ah, então o que me diminuiu tanto que tá parecendo uma verruga. Exatamente. Não tá diminuindo, velho. Quem tem que achar pequeno ou grande sou eu que uso. E ele tá o quê, então? Minúsculo! Lívia, não tá minúsculo. Com o passar do ano, ele tá ficando cada vez maior, tá? Cala a boca. O quê? Só as bolas, né? As bolas que dá o volume. Sua bola tá cada vez maior. Inclusive, eu acho que é por isso que seu parece que é menor. Parece que seu pinto é menor. Lívia! Bê, não me deixa nervosa. Como assim? Isso minhas bolas? É um assunto muito delicado. Minhas bolas tá maior, meu pênis tá menor. Você reclama da minha orelha, da minha calvície. Bê, qual que é, mano? Não, eu não tô... Não. Isso pra mim é o maior dos problemas. Isso ele não tá menor. Ele não tá menor, Lívia. Sua vagabunda. Última vez você mesmo, você ficar com essas idiotices e ficar medindo, velho. Você até viu que é maior que a da média dos brasileiros. O que você tá falando, velho? Gente, mas quando eu te conheci, ele era de outro tamanho. Ele não era de outro tamanho, não, ele era... Tira aí, vamos ver. Tira aí, deixa eu ver. Lívia, eu acabei de tomar banho, sai fora, velho. Deixa eu ver, vem aqui, deixa eu ver. Bê, deixa é sério, ver. Mano, juro por Deus, eu tô começando a ficar puto vamos com você, medir, velho. Vamos medir. Alexa, qual a média peniana dos brasileiros? Boa tarde, Jim. O tamanho médio do no Brasil é de 15,22 centímetros. Você tem quanto? 10? Lívia, você mesmo mediu, velho. Mas, gente, vamos medir agora, que eu tenho certeza que você diminuiu 5 centímetros. Eu tenho certeza absoluta. Ah, eu tô com 12 centímetros de pênis, então. 12 é demais, né? Você tá sendo bonzinho, né? Bem, eu tô falando isso pro seu próprio bem, baby. Eu quero o seu bem. Vamos fazer um enxerto de cabra. Ele não tá menor, mas... velho! O que você tá falando? A sua bola tá dando a impressão que ele tá maior, mas ele não tá. A sua bola que tá caindo mais e ficando maior, eu não sei o que tá acontecendo. Minha bola tá caindo, velho. Tá caindo sua cara, velho. Só tenta tá caindo. Gente, eu vou ligar pro Dr. Fraga. Não, não. Ele é dermatologista, mas cadê meu celular? Liga pro meu celular. Ele vai me ajudar, ele com certeza conhece alguém que faz. Lívia, ele não tá diminuindo, velho. Você acha que é quanto? Eu te dou de presente, velho. Mano, faz assim, eu vou trazer uma mulher aqui em casa, aí eu vou mostrar minha rola, aí você fica vendo a reação dela quando eu mostrar minha rola pra ela.
Vamos ver se ela vai falar que o bagulho parece uma ameixa. Você vai mostrar pra quem? Pra qualquer mulher, velho. Que mulher? Você não tá reclamando? Você não vai mostrar. Deixa pra outra ninguém. Pessoa usufruir de uma ameixa. Você não vai mostrar pra ninguém, gente. Vou mostrar, não é ruim? Deixa você não eu... quer mostrar uma mexinha? Eu tenho que achar bom, não é outra mulher que cadê aquela bom? Vizinha que você tem? Que vizinha? Gente, volta aqui. Você não vai mostrar nada pra ninguém. Eu vou mostrar pra vizinha. Gente, se você sair por essa porta... Não tô parecendo uma mecha, ninguém vai ver. Tira a mão do meu peito.